Meu nome é Ronatino Fonte. Eu sou professor é, aqui da FAMEC ou do IB Concursos, né? E também sou professor universitário da FAMEC, tá? Sou advogado, milito na, na área constitucional há, há um pouco em tempo já, há cinco anos, milito nessa área e também tenho estudos aprofundados do direito constitucional já. Também sou professor da casa já e eu vou trabalhar com vocês aqui a disciplina de direito constitucional. Vamos trabalhar o tema 1 um do edital de vocês, que no caso são os princípios fundamentais, tá? Observar aqui, no caso, é, concursos de nível superior, não só superior e médio, eles procuram trabalhar bastante a questão da letra de lei, tá? Então, eu aconselho a vocês, no caso, vocês vão no Google Tá? e procuram Constituição Constituição Federal tá? lá a partir do momento em que vocês procurarem é, esse assunto vai aparecer o primeiro link e o primeiro link será a nossa constituição. Então procurem trabalhar tá essa questão de letra de lei tranquilo Eu como é que como é que eu trabalho no caso é, as minhas aulas eu sempre procuro trabalhar teorias e questões. Para fixar melhor o assunto e para que não fique pontas soltas, tá? Como eu falei para vocês, vamos trabalhar hoje o tema 1 do nosso edital, que, que vai do artigo 1o ao quarto, tá? E vamos começar. Kaique, por favor, bota aí o slide para a gente trabalhar. Kaique? Tá? Vamos lá. Título 1 dos princípios fundamentais. A República Federativa do Brasil, formar, formada pela união indissolúvel dos Estados e Municípios e do Distrito Federal, constitui-se em Estado Democrático de Direito e tem como fundamentos, tá? O que é que o caput, no caso a cabeça do artigo do nosso artigo primeiro, traz é, os conceitos básicos, tá? Do nosso do nosso país, tá? que nós somos formados por uma união indissolúvel, tá? O que seria essa união indissolúvel, tá? É que no caso, no Brasil, não é admitido a separação de estados membros para que eles se tornem países, tá? No caso, foi vedado por nossa Constituição essa possibilidade de países se tornarem estados, tá? Esse é o primeiro conceito que a gente consegue absorver do caput do nosso artigo 1. tá? No caso nós somos uma república, tá? E o que é essa questão? O que é? O que seria essa república? Essa república seria a res pública, ou seja, tudo é do povo. Não existe no Brasil essa previsibilidade em que um presidente ou um prefeito ou um governador ele torne para si o, pra, o patrimônio público. Tranquilo? E somos regidos também, dentro dessa concepção, por o um regime presidencialista. Ou seja, esse regime, regime presidencialista. É o entendimento que teremos a figura de um presidente, correto? É. Vejam só, é, esse esse primeiro artigo, o, o artigo primeiro da nossa da nossa constituição, ele é fácil de visualizar porque ele está sempre inserido no nosso dia a dia, né? Vejam só, mesmo sem vocês terem o um conhecimento, no caso que nós vivemos em uma república isso isso não deixa de, de, de vocês entenderem que tudo que que tudo é do povo correto a coisa pública não tem dono uma praça não tem dono compreenderam certo e no caso esses fundamentos no caso o fundamento ele parte do para esse do, do, do ponto que uma casa, ele não inicia a construção da casa, não inicia pelo telhado, correto? Para que nós possamos construir uma casa, a gente tem que ter uma base de sustentação. E a base de sustentação do Brasil são esses fundamentos, esses quatro fundamentos. Tá? Que nós começaremos a trabalhar aqui, no caso, a soberania. A soberania seria, no caso, a força internacional, a força internacional do, do Brasil, a força internacional do Brasil perante os outros estados, correto? Essa soberania, ela é advinda na qualidade do Estado. Um ente ele ser soberano, isso quer dizer que ele ele não está ele ele está sempre frente aos outros estados. O outros países não são mais importantes do que o Brasil, justamente porque o Brasil tem essa soberania. Correto? A cidadania, ela parte do pressuposto que ela é exercida pelo direito político, pela questão do voto. Você consegue concretizar a cidadania a partir do momento em que você vota. Tranquilo? No caso também tem o entendimento o próximo entendimento, que é a dignidade da pessoa humana, tá? Mas o que é essa dignidade da pessoa humana? A dignidade da pessoa humana, ela é um dos fundamentos mais mais importantes do nosso ordenamento, porque ela é o que fundamenta tudo, ela é o que fundamenta todas as decisões e todo o nosso país tá? Seria, no caso, é, a forma em que a pessoa, ela tem os seus direitos garantidos. No caso, o direito à saúde, à moradia. Essa dignidade da pessoa humana, ela está totalmente inserida nas questões dos direitos sociais. Compreendem? Vocês estão entendendo, gente? Estão entendendo? Tá? Bem, nesse caso também, a gente trabalha também os valores social do trabalho e da livre iniciativa, tá? Ou seja, o Brasil, ele tem como fundamento essa questão do valor social do trabalho. Mas não só aquela relação entre patrão e funcionário, tá? Mas que o Estado brasileiro, ele tem que garantir também essas questões do acesso ao trabalho tá? porque o trabalho e o valor social do trabalho ele está muito mais ligado muito mais ligado a um pertencimento do Estado tá? e que o ser humano ele passa a ter né, um valor social tá? tranquilo e o pluralismo político ele não tá só Ligado à questão de votar de partidos. Mas a multiplicidade, o caso de ideia. Tá? Você torcer para um time de futebol e o seu, o seu vizinho torcer outro, tá? isso está ligado também à questão do pluralismo político, que seria no caso, cada pessoa tem a sua liberdade de a liberdade de escolha tá no estado veja bem fazendo um resumo tá a gente trabalha aqui a soberania ela no caso é a força política internacional do estado tranquilo a cidadania seria no caso a efetivação dos direitos políticos a dignidade da pessoa humana ela é o centro do nosso direito todo o direito penal o direito civil, o direito processual civil, o direito administrativo, ele existe para que possa se efetivar a dignidade da pessoa humana, tá? E o valor social do trabalho e da livre iniciativa, que seria também o Estado tendo como obrigação e um fundamento, né, muito mais do que isso, um fundamento de garantir trabalho para as pessoas, tá? E o pluralismo político que seria essa questão de, de multiplicidade, caso de você tem esse poder de escolha diferente do seu semelhante e ser respeitado, tá? Tranquilo. Dentro dessa, dessa desse, desse conceito, tá? Em concursos de nível médio e de superior, tá? Raramente é, a banca ela vai cobrar conceito. Conceito de cada um desses itens, tá? Justamente porque esses conceitos eles são muito mais amplos, tá? E geram vários e vários debates. O que é que eles gostam de perguntar, tá? Quando o, o bom professor é aquele que, ele, que, ele, que ele pesquisa, é aquele que vê provas, é aquele que busca sempre o entendimento, não só para o aluno, mas também a aplicabilidade, tá? No caso, a banca, ela gosta de perguntar, no caso, quais são os fundamentos. Tá? E existe um mnemônico, tá? que ele é super famoso, que é o sócio de vaplu, tá Que no caso, existe o funk dos fundamentos jurídicos, tá? que no caso é o sócio de vapor. O que seria esse sócio de vapor? O só seria de soberania o si de cidadania, o de da dignidade da pessoa humana, o vá va, o valor social do trabalho e da livre iniciativa e o plu que seria o pluralismo político. Tá? Tranquilo? No caso, eu trouxe para vocês aqui questões, tá? Que a banca CESP ele já cobrou essas questões, salvo engano em 2019, que ele perguntava, no caso, quais eram e não os conceitos, tá? Sempre bom buscar isso, tá bom? Alguma dúvida, pessoal? Alguma dúvida? Vocês estão entendendo o assunto? Gente, o que eu aconselho, tá? Leitura, tá? Leitura, leitura, para que você consiga fixar isso, tá? Na sua cabeça, tá bom? Pode passar aí, Kaique, por favor, próximo slide. No caso, gente, eu trouxe aqui para vocês, né, um, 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 os conceitos mais bem definidos, né, para que nós possamos trabalhar em sala de aula, tá? No caso, a soberania é um dos elementos do Estado, atribuindo pelo qual dentro do mesmo território o poder desconheça o que lhe seja superior. Ou seja, não existe um poder, tá, maior. Não existe um poder maior do que o próprio Estado. O Estado tem soberania. Tranquilo? No caso, a cidadania, como eu falei para vocês, né? Os sentidos de participação política, ou seja, a partir do momento que você vota, que você tem a sua participação política e sua contribuição na democracia, você consegue garantir tá? essa cidadania. Tá? Tá? Gente... Eu já estou fazendo, já, Micael. Estou fazendo agora, tá? Estou fazendo agora, tá? Não. Entenda só. Dentro desse conceito, essa, essa hierarquia, é, no caso, da soberania, seria a força, certo? Do Estado. Nessas... A força do Estado internacionalmente, tá? Porque, veja só... Essa hierarquia, os estados, os entes estados, eles são autônomos, tá? Existem, né, previsões onde a União, ela pode intervir nos estados, os estados intervindo no município, tá? Porém, esse entendimento de soberania, ela perpassa, tá, por questões internacionais. Correto? Os estados, eles têm autonomia e a União, tá? A União, ela tem soberania, entendeu? Quem foi me questionou sobre isso? Foi a Bruna, certo, Bruna? Você entendeu? Veja só: a União ela tem soberania internacional, tá? E os estados eles têm autonomia, tranquilo? Bom, perfeito, tá? E a dignidade da pessoa humana, tá? Muitos doutrinadores eles entendem, tá? Que seria um princípio absoluto, tá? E eu também compartilho desse entendimento, tá? Porque a dignidade da pessoa humana, ela existe justamente para que se fundamente a existência de um Estado, tá? Até porque, sem pessoas, o Estado não serve para nada. Tranquilo? Alguma dúvida? Alguma dúvida? Pode passar, por favor. Pode passar, Kaique. Bom, gente, aí como eu já havia trabalhado, né? No caso, no caso Mikael, aqui também já trabalhei, Mikael. É, eu trouxe para vocês aqui os entendimentos que a gente consegue tirar, tá? Do artigo 1 da nossa Constituição, tá? No caso, nós temos a nossa forma de governo é a República, tá? A res pública, a coisa pública, correto? A forma de Estado, no caso, é a Federação, tá? Ó, oh, Bruna, aí sua dúvida, tá? No caso, a federação, ou seja, os entes federados, eles têm autonomia, tranquilo? E só quem tem soberania é a União, tá? No caso, o nosso sistema de governo é o presidencialista, tá? Nós temos um presidente constituído, tá? E ele é votado em quatro em quatro anos, tá? E o nosso regime de governo, ou regime político, no caso, é a democracia, tá? Entenderam? Alguma dúvida, pessoal? Alguma dúvida? Pode passar, por favor, passa aí, Kaique. Bom, gente, aqui eu trouxe para vocês, né, o artigo 2 da nossa Constituição, tá? Observar aqui, no caso quando as bancas ele, elas gostam de cobrar no caso as funções atípicas ou seja no caso as exceções à regra tá vamos lá são poderes da união independentes e harmônicos entre si o legislativo o executivo e o judiciário tranquilo só para deixar bem claro legislativo tá? No caso, são os vereadores e deputados e senadores também. Tá? O executivo, no caso, é a nível de união, o executivo é o presidente. Certo? Presidente a título de estado governador e a título de município, o prefeito. Tranquilo? E, no caso, o judiciário seriam os juízes, tá? seria o poder do juiz, não só do juiz, mas também do MP, da tá? defensoria pública, tá? Esses três poderes, eles são harmônicos e independentes. Ou seja, a harmonia seria no caso que cada um, cada um está atribuído dentro da sua função, tá? Independentes é que no caso cada um dos três eles terão as suas autonomias de das suas funções típicas e das suas funções atípicas tranquilo alguma dúvida tá mais uma vez gente essas questões tá é, de artigos da nossa constituição bem no começo tá a gente consegue visualizar isso na nossa realidade tá a gente sabe que no caso do município, quem legisla é o vereador, correto? No caso do executivo, é o, pre, o prefeito, né? E no caso do judiciário, são os juízes de primeiro grau, tá? de primeira instância, tá? Tranquilo? No legislativo, a função típica, no caso do, do vereador, é legislar, ou seja, criar leis. E fiscalizar o prefeito. Tá? Isso é bem tranquilo. Certo? No caso do executivo, ele executa as leis que o legislativo produz e ele administra a cidade. Tá? Visualizando para a questão do prefeito. Tranquilo? E o judiciário, ele tem como função típica julgar. Dizer o direito. Quando existe dúvida entre duas pessoas, duas pessoas questionam um direito, eles vão buscar a resposta no judiciário. Tranquilo? Tranquilo? Pois bem. Porém, no legislativo, ele também tem como função atípica administrar tá, e julgar. Nesse ponto, a gente consegue visualizar agora corretamente, assim, bem tranquilo, tá? Quando o legislativo, ele administra. Quando ele, quando ele lança edital para concurso, contratação de servidor, isso é uma função atípica, uma função administrativa do legislativo, certo? Uma função administrativa do legislativo na contratação de servidores tranquilo e o legislativo também ele pode julgar os seus membros né através no caso é, de crimes de, de, de crimes de, de opinião tá ou quando o, o deputado ou, no caso o vereador ele extrapola as suas funções de ser vereador tá tranquilo é bem fácil conseguir visualizar hoje é, essa função atípica do, do, do Legislativo, porque nós estamos, né, no caso, nós estamos aqui estudando para passar no concurso, e esse, contratação de servidores, isso é uma função administrativa, que o Legislativo pode fazer sem problema nenhum, tá, é uma função atípica deste, tá. No caso, o, o Executivo também, ele tem como função atípica, legislar, tá, a partir do momento em que ele faz medidas provisórias, tá? Medidas provisórias, no caso, se é o chefe do executivo, tá, legislando, tranquilo? E o executivo também, ele pode julgar, tá, no caso, é, em processos é, administrativos de seus servidores, tá? No caso aí, o executivo é quem fará a venha de julgar, tá? Tranquilo? Alguma dúvida, pessoal? Alguma dúvida? <laughs> Alguma dúvida, pessoal? Podem tirar dúvida aí. Posso prosseguir? Posso prosseguir? Pois bem, tá? Vamos lá. Dentro dessas questões aqui, tá? Como eu já fazei, como, como como eu já falei, é o artigo aqui inteiro, tá? A gente, a gente conseguiu estudar ele. Eu vou fazer um resumo do que eu falei, tá? Para que fique melhor ainda, para que vocês entendam melhor, tá? Tranquilo? Vamos lá. No caso, o artigo segundo fala que existem três poderes, tá? O legislativo, o executivo e o judiciário, tá? Esses três poderes, eles são harmônicos e independentes, tá? Ou seja, eles. Tem as suas funções, tá? Um não precisa interromper o outro, tá? Eles vivem, tá? Eles vivem em comunhão, tá? Eles vivem unidos para que se busque essa questão da efetivação dos direitos e garantias fundamentais que a gente vai trabalhar também, tá? E eles são é, independentes, ou seja, um não precisa do outro para existir, porém, os três existem em harmonia ao mesmo tempo, tá? Tranquilo? a função típica do legislativo é legislar e fiscalizar tá a função típica do executivo é executar leis e administrar também executar as leis que o administrativo o, o poder desculpa o poder legislativo cria tá e o judiciário ele julga e diz os direitos tá tranquilo Essas são as funções típicas. E a função atípica do, legi do legislativo, no caso, administrativamente, quando ele lança um concurso, tá? Contratando, contratando servidores, tá? Isso é uma função administrativa que atipicamente é, o legislativo pode fazer, tá? Ele julga os seus membros, tá? Ele pode julgar, no caso, os vereadores, tá? Sem problema nenhum. No caso, o executivo, atipicamente, ele pode legislar, Através de medidas provisórias, tá? E ele julga, no caso, os seus servidores, tá? Por procedimentos administrativos, tá? O judiciário, ele também administra, ele pode atipicamente administrar, também contratando servidores, e ele legisla, também, através, no caso do CNJ, legislando, tá? É, criando leis para o seu próprio funcionamento. Tranquilo? Alguma dúvida, pessoal? Alguma dúvida? Pode passar também, por favor, Kaique. Pois bem, gente. Nós já visualizamos é, as questões dos fundamentos que é o nosso artigo 1 da nossa Constituição. Tá? já visualizamos o artigo segundo da nossa constituição tá que parte das questões é, dos poderes da união no caso um dos poderes da união tá que é o legislativo executivo e judiciário tá e agora nós iremos trabalhar o artigo terceiro da nossa constituição tá vejam bem nessa hora é importante prestar muita atenção, tá? Que as bancas, elas gostam de confundir, trazer nas questões, confundindo, tá? Os fundamentos e os objetos, no caso, os fundamentos e os objetivos da República Federativa. É, isso mesmo, Bruna. O artigo tecido cai bastante, tá? Mas eu vou criar aqui, eu, eu, eu crio um mnemônico, tá? Eu não sou muito bom contando, não, mas... Quando a gente dá aula, a gente tem que aprender a cantar também para estimular, no caso, a aprendizagem dos alunos, tá? Mas, voltando. Essa questão dos, dos objetivos, eles gostam de confundir bastante com os fundamentos, tá? Porém, é, eu vou tentar passar para... Eu vou passar para vocês, na verdade, aqui, formas tá bem claras para que vocês possam entender. Tranquilo? Vamos lá. Constitui objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil, tá? No caso, gente, vejam só. Eu gosto de trabalhar sempre, né? Eu gosto sempre de trabalhar em sala de aula trazendo para uma linguagem mais clara possível, tá? Ativo é uma meta a ser alcançada, tá? Uma meta a ser alcançada. E no caso, o a República Federativa do Brasil, ou seja, o nosso país, ele tem, certo? alguns objetivos, tá? Ou seja, para que a gente busque essa dignidade da pessoa humana, nós temos como objetivo, tá? Quatro, quatro objetivos para que a gente consiga buscar essa dignidade, tá? No caso, o objetivo um é construir uma sociedade livre, justa e solidária. Tranquilo? Vejam só. Esse objetivo, tá? ele consegue dialogar bastante né, com a dignidade da pessoa humana. Que o objetivo do, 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 do Brasil, no caso, é construir uma sociedade livre, justa e solidária. Tranquilo? Ou seja, o objetivo do Brasil existir, um dos, no caso são quatro, o objetivo do Brasil existir, é para que ele construa uma sociedade livre, justa e solidária. Tranquilo? Tá? No caso, é o inciso segundo, garantir o desenvolvimento nacional, tá? Observem só, na nossa Constituição ela não trouxe conceitos, ela não trouxe conceitos, ela trouxe objetivos ou seja clareza tá portanto quando eu falo para vocês para vocês ir lá no Google e digitar Constituição Federal e ler ler incansavelmente é que vocês no caso a prova ela não vai cobrar conceitos ela vai cobrar no caso é o que está determinado aí no nosso artigo terceiro tá ou seja garantir o desenvolvimento nacional é um objetivo para que busque, né, no caso, fundamenta essa dignidade da pessoa humana. Tranquilo? Tá? Alguma dúvida? Alguma dúvida? Alguma dúvida, pessoal? Vocês estão entendendo bem o assunto? Vocês estão conseguindo absorver? Gente, ó, para quem tá tendo acesso pela primeira vez, tá? Para quem tá tendo acesso pela primeira vez, é normal, tá? É, é, é normal, é a gente estranhar um pouco, tá? Por isso que eu peço para vocês, para que vocês leiam, tá? Leiam, leiam, insistentemente, até vocês conseguirem, tá? Memorizar. Tranquilo? Tranquilo? Vamos lá, passar para o nosso inciso terceiro do nosso artigo. Insisto terceiro do no nosso artigo terceiro também, não? Volta, por favor, é, Kaique. No caso, também é um objetivo, no caso da República Federativa do Brasil, no caso, é erradicar a pobreza e a marginalização, e reduzir as desigualdades sociais e regionais do Brasil, erradicar a pobreza e a marginalização. Tá? No caso, essa erradicação da pobreza e da marginalização ela dialoga tá, com o fundamento da dignidade da pessoa humana. Tá? Ou seja, quando você consegue tá, identificar a dignidade da pessoa humana, no caso, que é um fundamento da nossa República Federativa do Brasil, você consegue entender o objetivo os objetivos no caso da nossa república. Tá? Veja só. Imagine só uma casa, tá? Os fundamentos seriam é, no caso, os fundamentos é a base. No caso, como aqui a gente conhece, a sapata da casa. Tranquilo? Os objetivos, eles são as colunas. Tá? Para que se tenha a sustentação da casa. E, no caso, temos como um objetivo, erradicar a pobreza e a marginalização. Erradicar, no caso, é acabar com a pobreza. Que a pobreza não seja mais a realidade do Brasil. Esse é um objetivo da República Federativa Brasileira. Tá? E reduzir as desigualdades sociais e regionais. Tá? Tranquilo? tranquilo? Como um quarto objetivo da nossa República Federativa do Brasil, tem essa questão, tá, de promover o bem de todos, sem preconceitos de origem, raça, sexo, cor, idade e quaisquer outras formas de descriminalização, tá? Vejam bem, os objetivos da nossa no nosso Brasil, na nossa República Federativa Brasileira, ela tem sempre verbos no infinitivo. Ou seja, esse infinitivo ele tem esse entendimento de continuidade de construir, de garantir, de erradicar, de promover como se fosse uma luta constante. O objetivo de passar no concurso ele é um objetivo constante. Porque é um objetivo que não tem fim. Você só deixa de ter um objetivo quando você consegue conquistá-lo. Tá? E enquanto o Brasil não conseguir erradicar a, a pobreza, construir uma sociedade livre, justa e solidária, garantir o desenvolvimento social e promover o bem de todos, tá? Ele continuará com esse objetivo. Tá? Veja só. Enquanto. Pois não? Professor, se no caso a banca trocar hum. algum desses verbos por um sinônimo deles, aí a questão é considerada errada? Sim. Porque, veja só. Veja só. No caso aqui, o, o caput. No caso, o artigo, tá? Ele aqui não é um rol exemplificativo. Ele é um rol taxativo. Qual é o ex... assim, o que isso quer dizer? Quando você fala um exemplo, certo? Você não você não limita. Quer dizer, é isso. Você não limita. Tá? Ou seja, ou, ou seja quando uma banca traz um sinônimo de construir, não é o verbo que está lá no artigo. Entendeu? Entendi. Entendeu, Márcia? Entendi, professor. Porque, no caso, a nossa Constituição, ela foi bem clara quais são os objetivos fundamentais. Tá? Márcia? Cadê Márcia? Ah, Márcia saiu. Tá? Certo, gente. Eu, pergunto, eu vou, vou perguntar a ela se ela já alguma questão sobre sobre o tema, tá? Tranquilo. Dentro desses princípios, dentro desses objetivos, tá? Márcia? Márcia? Oi, oh, acabou de apertar errado aqui, acabei desligando. Você viu a, a é, alguma questão do gênero? Foi quando você estava estudando? Não, é porque o senhor falou e aí, erradicar, e falou, né, por fim, aí eu fiquei nessa dúvida, se poderia, numa questão de banca, né, cobrar assim, em vez de colocar erradicar, por fim, estaria certa. É porque, veja bem, quando, quando uma banca, ela faz, é, no caso, um concurso, tá, o que é que ela busca? Ela busca que o seu concurso, ele não traga problemas posteriores. Por isso que eles são bem claros, tá? Quando eles buscam, eles são bem claros é, no caso das questões quando eles trazem a letra de lei. Tá? Tá certo, entendi. Tranquilo, Márcio? Tá? Tranquilo. Mas, mas qualquer dúvida que você tiver, você, você pode. Estou aqui para tirar suas, as dúvidas de vocês, tá? Tranquilo? Vamos lá. Tá? Dentro disso também, eu, é, tem um mnemônico famoso, que no caso é aquela música da Gretchen, né? Conga, La Conga, não tem, né? Aquela música bem famosa, né? No caso, aqui, para a gente conseguir absorver melhor, no caso, esses objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil, existe uma musiquinha, tá? Que é a Conga, La Conga, Conga, Erra Pro, tá? Essa Conga, Erra Pro. No caso, seriam né, os objetivos tá, da República Federativa do Brasil, tá? que são construir uma sociedade livre, justa e solidária, garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais, promover o bem de todos, sem preconceitos de origem, raça, sexo, cor, idade e, quais, e quaisquer outras formas de descriminalização. Tá? Então, gente... O que é que eu aconselho para vocês, tá? Leitura, leitura, tá? Usar esses mnemônicos, eles são ferramentas importantíssimas, tá? Para que nós busquemos sempre acertar as questões, tá? Tranquilo? Pode passar, por favor, Kaique. Muito boa a sua pergunta, viu, Márcio? Muito boa, gostei, tá? No caso aqui também, tá? A nossa. A nossa, a, nossa, a nossa Constituição também dentro das questões dos princípios fundamentais, ele trouxe de como o Brasil ele vai se portar, ele vai se comportar, tá? Em discussões, tá? Em relações internacionais, tá? Aqui deixa de ser essa discussão entre estados, municípios e, e, e União, tá? E aqui no caso já é o Brasil, tá? Se portando perante o mundo, tá? Tranquilo? Esse esse artigo 4 aqui, ele dialoga muito, tá? Com o fundamento da nossa República Federativa do Brasil, da soberania, que é o inciso 1, o caso, inciso 1, um, um, né? Do artigo 1 da nossa Constituição, tá? No caso. A República Federativa do Brasil rege-se nas, nas suas relações internacionais pelos seguintes princípios, tá? A independência nacional, ou seja, o Brasil, ele não pode se submeter, no caso, a outros países, tranquilo? Sempre manter a soberania. A prevalência dos direitos humanos, no caso... Essa prevalência dos direitos humanos, tá? Estão ligadas intrinsecamente ao nosso artigo 5 da nossa Constituição, que iremos trabalhar também aqui no curso, né? Salve, é, eu acredito que terça que vem, tá? Iremos trabalhar, no caso já iremos começar o artigo 5 da nossa Constituição, tá? A autodeterminação dos povos, ou seja, não, não. Não discutir ou tentar né, violar as questões é, de direitos tá, internacionais de outros países, tá tranquilo? Respeitar, tá? A não intervenção, ou seja, o Brasil, ele não declarar guerra a outros países, tá? Esse entendimento, no caso, essa essa proibição, né, diretamente do Brasil declarar guerra. A países estrangeiros, tá? Vem desse entendimento de não intervenção, tá? Tranquilo? Igualdade entre os estados, ou seja, o Brasil prezará sempre, no caso, pelo respeito a outros países, não tratando é país X mais importante do que país Y, tá? Tentar, né? manter a neutralidade e no caso essa igualdade entre os entre os estados tá no caso a defesa da paz né o Brasil tem esse entendimento diplomático desde sempre tá e por isso a nossa constituição trouxe como um princípio essa defesa da paz tá fortalecendo essa defesa da paz no caso a solução pacífica dos conflitos, ou seja, o Brasil jamais entrará em guerra com outros países, porque tem essa primazia, no caso, essa preferência, né, da, da paz e da solução pacífica dos conflitos, tá? Repúdio ao terrorismo e ao racismo, tá? Já fundamentando, né, já fundamentado isso, né, nas questões de dignidade da pessoa humana, tá? Essa questão da, do repúdio ao racismo e também ao terrorismo, tá? A cooperação entre os povos para o progresso da humanidade, ou seja, né, o Brasil sempre tentará resolver conflitos, conflitos internacionais, tentar resolver, né, para buscar esse progresso da humanidade, tá? Veja bem, essa questão de cooperação entre os povos para o progresso entre entre o progresso da humanidade, tá? Serve dizer que o Brasil, ele tem sempre uma figura, né, diplomática, tá? Para que ele possa, né, dirimir esses conflitos, tá? Entre os países, caso, né, essa cooperação entre os povos, né, para o progresso da humanidade, né? E no caso, essa concessão de asilo político, tá? Esse asilo político, né, é, o Brasil tem como esse fundamento é conceder asilo político, é, acontece muito em relação a crimes, né, no caso, crimes políticos, tá, que no caso seria crimes de opinião, é, crimes de você defender, é, no caso, é, partidos ou até regimes diferentes do que está posto no país, tá, o Brasil, ele tem, no caso, é, o princípio da concessão de asilo político, tá, receber pessoas que são consideradas terroristas ou criminosos pelo fato de defender ideias diferentes no caso de países ditatoriais, tá? Sim, sim. Eu disponibilizei já, é, Valéria, né? Sim, teremos, teremos assim é, até até agora, né? Leonardo já é, Leonardo já definiu que as minhas aulas acontecerão terça-feira, tá? E eu já mandei para a que é o rapaz que cuida da técnica aqui, é, no caso, o, o, o slide, tá? O slide dessa aula. Quanto ao PDF, no caso, material em PDF, é, eu aconselho você é, buscar essa informação é, com o próprio curso, tá? Tranquilo? Tá? Por nada, Valéria, por nada, tá? No caso, né, parágrafo único, a República Federativa do Brasil buscará a integração econômica, política, social e cultural dos povos da América Latina, visando a formação de uma comunidade latino-americana de nações, tá? Ou seja, gente, esse entendimento de, de uma cooperação, no caso, né, de uma cooperação entre os povos latinos para que se busque sempre a, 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 a igualdade, né, dos outros países aqui vizinhos, tá? A maior prova disso é que o Brasil, no caso, participou bastante e encampou bastante, no caso, o Mercosul, né, onde os países aqui do Sul da América, eles tinham, eles tinham tá, reuniões visando o progresso de todos os países, tá? Ou seja, na nossa própria Constituição, tá, o Brasil, né, no caso, nas relações internacionais, ele tem esse entendimento em que o Brasil, ele buscará sempre, buscará sempre, né, integrar econômica, política e social, tá, no caso, os povos latino-americanos, os, os, os no caso, os países, né, aqui do Sul da América, tá, tranquilo? Pode passar, por favor, Kaique. Pode passar, a Tá. Aqui, gente, né? É, Márcia. Márcia. Oi. Oi. Márcia. Aí, ó, para tirar a sua dúvida, tá? Aqui no caso, é. Aqui no caso foi essa banca aqui da CESP, tá? Banca CESP. Ela trouxe aqui, né? No caso, ela cobrou o quê? É fundamento. Da República Federativa do Brasil, tá? Quando ela tá buscando, no caso, a, a, a alternativa correta, tá? A alternativa correta, ele sempre vai buscar, no caso, o texto de lei, tá? Consagrar o texto de lei, tá? Tranquilo? Tranquilo, Márcia? Certo. Certo? Ó, gente, aqui no caso, é fundamento da República Federativa do Brasil. Por favor, é, é, por favor, respondam aí essa questão, por favor. Postem, postem, no caso, a resposta aqui no chat. Alguém mais? Alguém mais? demais, demais, demais. Vamos lá, gente. Então, pense bem, tá? Para vocês nunca mais esquecerem, tá? Nunca mais esquecerem, tá? É um mnemônico. Para fundamento é o só se si, divaplu, tá? Pense bem, para vocês nunca mais esquecerem. No caso, existe o funk dos do, do fundamentos da República do Brasil, tá? O funk qual é? Ru, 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 é o só se si, divaplu, entendeu? Ou seja, o funk vem de fundamento. E no caso, a. Alternativa correta no caso é a dignidade da pessoa humana, letra A, tá? Ou seja, o fundamento só se de, o de no caso é a dignidade da pessoa humana, tá? Tranquilo? Alternativa no caso da nossa questão, da nossa primeira questão é letra A, tá? Por favor, respondam a segunda questão. Sim, sim, Monize, tá? Vou passar, tá? Questões. É... Ela pergunta aqui, professor, vai passar questões de direito constitucional voltado para a banca Consulplan? Vou passar sim, tá? Mas aqui, por ser uma aula inaugural, eu gostei mais de mesclar outras bancas, né? Para a gente sempre ter, né? Conhecer também, a partir do momento em que você conhece outras bancas, né? Você não limita só seu conhecimento, né? É, Para uma banca, né? É sempre bom buscar resolver, focar no caso na Consulplan, né? Mas também resolver outras bancas, tá bom? Tá bom, Muniz? Tá? Tranquilo, querido. Pode perguntar, tá? Gente, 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 muito feliz, viu? Muita gente acertou essa questão, tá? Não, não, é, Kaique, pode deixar. Vamos lá, gente. Segundo o artigo 4 da Constituição Federal Brasileira, a República Federativa do Brasil rege-se nas suas relações internacionais por diversos princípios. Não sendo um desses princípios, tá? ou seja, no caso aí, tá? que é muito comum e pega muita gente na, na, na hora da prova, no caso, esse não. Ou seja, ele quer a exceção à regra. No caso, ele quer a exceção né, do que está sendo questionado aqui na questão. Tá? E no caso, é, aqui, ele está perguntando o não. Não é um princípio né, que rege as relações internacionais. Né? E no caso, é o gabarito, é letra A. Né? Porque, veja só. A independência nacional é um fundamento, correto? É um, é, no caso, é, é um princípio, correto? A autodeterminação dos povos também é um princípio. A não intervenção também é um princípio. E a concessão de asilo político também é um princípio. Então, a gente, né, marca, né, por eliminação, no caso, a letra A, tá? E só lembrando, né? Pois não, pois não, Márcia. É, e a banca aí para confundir um pouco a gente, né? Ela nem colocou o verbo aí garante... não colocou o verbo no infinitivo, né? Flexionou isso. ele. Tá vendo? Tá vendo? Justamente já é, é, é Márcia. Justamente já porque a banca, o, o que acontece, a banca ela é, no caso, a sua, é, ela é seu obstáculo, tá? A banca ela existe para você não ser aprovado. Por isso que é necessário o estudo para que você possa ser aprovado, tá? E aqui no Iberconcursos, tá? Vocês garantirão, tá? Apoio de... É, material de qualidade, tá? E aula também de qualidade, tá? Portanto, no caso, é a letra A, tá? No caso, o gabarito dessa questão, tá? Alguma dúvida, pessoal? Alguma dúvida? Tá? Pode passar, por favor, Kaique. Bom, gente. Né? no caso aqui eu trouxe para vocês basicamente né o que cairá né na nossa prova de direito constitucional tá no caso nós já trabalhamos é nós já trabalhamos os princípios né o, os princípios fundamentais no caso da nossa república federativa do brasil que vai do artigo primeiro né ao quarto tranquilo e o nosso artigo 5o ele tem o título né, de direitos individuais e coletivos. Tá? No caso, é, nosso, é o nosso artigo 5o. Tá? Os direitos sociais a gente encontra né, do artigo 6o ao 11. Os direitos de nacionalidade do artigo 12 ao artigo 13. Os direitos políticos, a gente encontra do artigo 14. Ao 16, e os partidos políticos, no caso, a gente encontra no artigo 17, tá? Tranquilo? Todo, todo, todo o edital, tá? Nós iremos, né? Nós teremos cinco encontros, tá? Desses cinco encontros, tá? Eu vou tentar trazer para vocês, né? No caso, todo o nosso edital, tá? Para que a gente possa chegar bem na nossa prova e que nós possamos, né? gabaritar as questões de direito constitucional, tá? Tranquilo? É, no, no, nesse concurso agora que teve da PM, tá? Eu consegui trabalhar, eu trabalhei todas as questões em sala de aula, tá? Inclusive, né? É, in, in, inclusive, é, na revisão, tá? Caíram várias questões que eu dei na revisão, tá? É, sempre, sempre quando a gente procura é, é, estudar, no caso, e dar aula para vocês, a gente sempre analisa as questões anteriores, as provas anteriores, para que nós possamos ter familiaridade, né, no caso do assunto, para que vocês possam chegar fortes é, na prova, tá? Tranquilo? Pode passar, Kaique, tá? Kaique, próximo slide, por favor. Ah! Só um minutinho, eu tô esperando o rapaz aqui voltar. Tá. tá. Gente, é, enquanto ele não chega, tá? No caso aqui, né? O, o próximo, o, o nosso próximo estudo, tá? No caso são, a, é, no caso, a teoria, né? Fundamental. Isso, isso mesmo. Isso mesmo, viu? A teoria, né? Fundamental dos direitos fundamentais. No caso, a teoria geral dos direitos fundamentais, tá? Que no caso, toda e qualquer prova de concurso do Brasil sempre cairá uma questão do nosso artigo 5 tá? E também, gente, é uma tendência, tá? Que eu venho observando, né, no caso, nesses vastos anos, né, dando aula é para cursinho e também dando aula em faculdade e, e, e provas também, fazendo, não só fazendo também como sempre estudando por, por estas né que é, hoje a tendência é, se cobrou tanto o texto do artigo 5 que hoje né a tendência é se cobrar também a teoria geral tá no caso a teoria geral dos, dos direitos fundamentais começa-se né nascem né nas questões e nas discussões de geração dos direitos e garantias fundamentais tá tranquilo Karel Vazak, que foi o criador dessa teoria, ele dividiu, no caso, os direitos fundamentais em dimensões, tá? Então, só vou deixar aqui uma, uma mensagem para Kaique, é, quando ele voltar, ele possa passar, tá? No caso, é, pronto, aí parece que ele deu sinal de vida. Passa o slide aí, por favor, Kaique. Pronto, gente, tá aí, perfeito. Tá? Gente, no caso, Karel Vazak, ele criou, no caso, essas gerações de direitos e garantias fundamentais, tá? O que seriam essas gerações, tá? Houve, é, no caso, a Revolução Francesa, né? E essa Revolução Francesa, ela foi marcada né pela queda da monarquia, ou seja, na França deixou de existir rei, tá? E... O lema, no caso da, da Revolução Francesa, foi igualdade, liberdade e fraternidade, tá? E Karel Vazak, ele criou essa divisão, tá? No caso, a primeira geração são, no caso, é a liberdade, ou seja, direitos civis e políticos, tá? No caso, desculpa gente, no caso, essa questão, tá? De direitos civis e políticos São os chamados, os denominados, tá? De direitos negativos Ou seja, o Estado Ele não vai se meter Na vida privada das pessoas Esse direito de intimidade Esse direito, essa liberdade de expressão Essa liberdade de associação, tá? O Estado, ele não pode, no caso Se meter em associações em, em No caso, é sendo sempre é né? observando no caso né essas relativizações no caso a sua expressão tá são é, é isso tá e os direitos políticos né no caso você votar em quem você queira tá o estado ele não pode se meter nisso tá tranquilo essa liberdade tá no caso é essa segunda geração gente essa questão né ela foi cobrada né na última prova da Polícia Civil daqui do estado do Ceará, tá? Observando essa tendência, né, dessa de cobrar a teoria geral, né? Também agora na prova da PM também se cobrou teoria geral dos direitos fundamentais, né? Se é, está fugindo no caso, está fugindo mais no caso desse engessamento dos artigos, né? Mas também buscar essa teoria geral, tá? No caso também dessa teoria geral, a gente tem a segunda geração, que são os direitos de igualdade, tá? Ou seja, o Estado, através, no caso, dos direitos sociais, que nós iremos trabalhar aqui em sala de aula, que encontra-se, né? No caso, não só no artigo 6, né? Mas ali conseguiu, né? Juntar o máximo possível ali no nosso artigo 6, tá? No caso, por exemplo, um, arti é, um um direito, né, social famosíssimo, no caso é o direito à moradia, né? Então, ou seja, positivamente, no caso aqui diferente da primeira geração, né, dos direitos de primeira geração, o Estado, ele vai agir. Ou seja, ele tem uma função positiva. Tá? Ele vai buscar, no caso, tutelar esse direito. Tá? Tranquilo? No caso, o direito à moradia, tá? A questão do transporte, porque por mais que valha, que, que todo mundo não use, né? O, o no caso, não, todo mundo não passe na rua em que a gente mora, porém o estado tem como obrigação, né, garantir o acesso de todas as pessoas. Tá? Essa questão, esse entendimento de moradia, ele não está só intimamente ligado a você ter uma casa, tá? mas mais que o Estado ele através de suas de suas ações positivas né ele faz com que é, as pessoas tenham condição tá de chegar água até a sua casa isso é uma efetivação do direito à moradia no caso da limpeza pública da sua da, da sua rua no caso é, também a energia também chegar à sua casa tudo isso está inserido né dentro né dessas dessa dessa questão do direito social a moradia, né? No caso também a segurança, tá? Independentemente é, de você tenha, é, independentemente do local em que você mora, tá? O Estado ele tem como obrigação, um direito social, uma obrigação positiva de prestar segurança, tá? Tranquilo? Alguma dúvida, gente? Alguma dúvida, gente? Tá? Preciso que vocês participem, né? Para que não fique nenhuma ponta solta. Aqui já, né? A gente já está chegando aqui no final da, nossas, da nossa aula de hoje, né? Espero que tenha sido boa para todos vocês. No caso aqui, a terceira geração, no caso, são os direitos de fraternidade, tá? Os direitos de fraternidade, enxerguem bem, tá? Veja bem. Os direitos de fraternidade são direitos que você não consegue determinar para X pessoas. Os direitos de fraternidade têm um entendimento universal. Veja só, o direito à paz não só nos interessa, mas também interessam aos, aos Estados Unidos, à China a Rússia, a Ucrânia, tá? No caso, quando nós temos um direito ao meio ambiente, quando nós temos um meio ambiente equilibrado, tá? A gente, quando, Braí quando os países eles procuram, né? Procuram sempre manter o um meio ambiente equilibrado é bom para todos, tá? Tranquilo? no caso, um direito à comunicação nós estarmos aqui, por exemplo, essa questão da comunicação, eu tá dando aula para vocês via Meet, né, na casa de vocês, no caso, é a efetivação de um direito de comunicação, um direito de terceira geração. Tranquilo? Tranquilo? Vejam bem. Para revisar, tá? Primeira geração, liberdade, tá? Direitos negativos, tá? Ou seja, o Estado, ele não vai se meter na vida das pessoas e vai deixar as pessoas, né, conduzirem, né, a vida de si próprio, ter a sua liberdade, ter a sua propriedade, tá? Tranquilo? Votar em quem quiser. Tranquilo? No caso é diferentemente da primeira geração, nós temos os direitos de segunda geração, que o Estado vai buscar igualdade entre as pessoas. através de medidas positivas, tá? Tentar buscar, no caso, uma moradia de qualidade para todos. Tá? Segurança também, transporte, tá? Todos esses direitos eles estão, né, aqui consagrados aqui, no caso, né, do nosso artigo 6 tá? A proteção à maternidade, tá? Ou seja, o Estado, ele vai, através de medidas, né, de políticas públicas, garantir isso. Com um resumo, no caso, a terceira geração, que seria né, os entendimentos de fraternidade. Né? São direitos que não é apenas determinado para X pessoas, mas para todos. Direito à paz, né? direito ao desenvolvimento, direito ao meio ambiente equilibrado, tudo isso garante a fraternidade, tá? Tranquilo? Gente, aqui, no caso, é, a qualquer momento, essa questão pode cair, tá? Essa questão aqui pode cair, então é interessante que sempre seja abordado, tá? No caso, aqui, né, no Alberto Bobbio, que ele é um doutrinador constitucional, tá? Ele classificou isso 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 no caso aqui é, Moniz, essa questão né porque é o seguinte porque o que foi o iluminismo tá o iluminismo né foi quando é, alguns autores né eles trouxeram né, a razão certo a razão né para as decisões da frança né? e essa liberdade né no caso esse direito negativo é porque a monarquia se metia na vida das pessoas, tá entendendo? E essa liberdade é do Estado para com o homem ou para com a mulher, entendeu? Tranquilo? É isso mesmo, né? É isso mesmo, tá? No caso aqui já, né? Finalizando a nossa aula, Noberto Bobbio, ele classificou é, é, como como direito de quarta geração, no caso, né? O avanço da engenharia genética, né, que é importante, né, no caso, as pesquisas, né, que possam, né, no caso aí, é, essa avanço da engenharia genética, né, foi, foi, é quem proporcionou, né, quem proporciona esse avanço, não só da engenharia genética, mas também da ciência, né, foi que proporcionou a vacina para todos, né. No caso, também, Norberto Bobbio trouxe a democracia como um direito fundamental, né, no caso, uma quarta geração de direitos fundamentais, né, a informação, tranquilo, que seja para todos, né, no caso, o pluralismo, tá, que é um fundamento da nossa constituição, tá, e esse pluralismo, no caso, é a diversidade, né, é a diversificação de ideias, né, essa questão que todas as pessoas elas podem, né ter entendimentos contrários às outras e estas viverem em paz, tá? E Paulo Bonavides, né, aqui já trazendo, né, findando já a nossa aula, Paulo Bonavides trouxe como sim, sim, também, tá? Isso aqui, isso aqui gosta de cair também na, nas provas, viu, Valéria? Tá? Isso gosta. Não só, mas também assim, Valéria, é, não se prenda, tá? Não só... A assuntos que caem, tá, tá, não, não se prenda, Valéria, apenas em assuntos que caem, né? Mas procure sempre estudar o assunto como um todo, tá? Porque a qualquer momento pode cair e quando cair você estará preparada para isso. Tá bom, Valéria? Tranquilo? Porque sempre toda banca, toda branca, ela gosta de inovar, tá? Porque todo mundo hoje consegue. Todo mundo consegue resolver várias questões de uma banca, tá? Mas a banca é como eu falo para vocês: a banca é o, é o maior adversário de vocês. Tá? E isso. Isso mesmo. Tá entendendo, Valéria? É por isso que a gente não pode ter um, um estudo que, que, que não seja, que não contemple tá, o todo. Tá bom? Tranquilo? A gente tem que procurar, buscar, trabalhar incessantemente para que nós possamos buscar aprovações de vocês, tá bom Valéria? Tranquilo? Tranquilo? Vamos lá. Paulo Bonavides, né, trouxe é, esse esse direito à paz, tá, como um sexto fundamento ou, ou perdão, como uma quinta, né, geração de direitos fundamentais, tá? Esse direito à paz, tá? A paz no caso é como um valor Tá? esse axioma no caso quer dizer valor tá como um valor no caso tá da humanidade essa busca pela paz faz parte do valor da sociedade tranquilo Então é isso pessoal tá quero agradecer a participação de, de todos e todas tá e deixar bem claro para vocês que aula que vem nós terminaremos tá? Esse, essa, essa teoria geral dos direitos fundamentais, e começaremos a trabalhar, tá? É. Isso, isso, isso. Muito bem, Valéria, você está corretíssimo. Está corretíssimo. Sempre tem que trabalhar isso, tá? Sempre tem que trabalhar, no caso, esses, esses temas, porque pode cair a qualquer momento, tá? E quando cair, vocês têm que estar tá preparados para gabaritar, tá bom? Então, gente, é, retomando. É, quinta é, terça-feira que terça-feira que vem estarei aqui novamente para trabalhar com vocês tá o, os temas de direito é, de direito constitucional tá bom agradeço a paciência de todos e todas tá e até quinta-feira que vem tá bom